Oi, pessoal, tudo bem com você? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal, mais um vídeo onde a gente vai conhecer um joguinho novo, testar um joguinho novo, tá? Hoje a gente vai ser dona aí de um zoológico, tá? Zoo Simulator foi lançado dia 26 de julho, agora bem recente, e a gente vai poder conferir esse game juntos, graças a Games Incubator, que fez a boa mais uma vez aí pra gente, mandando a chavezinha do jogo pra gente testar. Tô bastante empolgada porque eu gosto muito de simuladores, vocês já sabem disso, que tudo que a gente pode aqui simular, a gente simula. Agora a gente vai estar trabalhando, cuidando do zoológico, e tem coisa melhor do que cuidar dos bichinhos? Não tem, né, pessoal? Tem outra coisa também que eu gostaria de comentar com vocês, que eu já testei também aqui no canal, em uma oportunidade que eu fiz live, o jogo Zoo Tycoon. Acho que é assim que fala, não tenho certeza. Mas se vocês quiserem conferir também, é um outro joguinho aí que a gente tem de zoológico e a gente pode estar até fazendo uma comparação entre os dois, tá? Tô bem empolgada com o jogo, gosto muito dessa proposta, eu espero que a gente aproveite. Quero que vocês deixem nos comentários aqui depois das impressões de vocês também, né? Que eu vou estar falando para vocês o que que eu achei. Aproveita, deixa o likezinho logo agora no começo para não esquecer que vai me ajudar demais. Se você já for inscrito, meu muito obrigado. Mas se você não for inscrito ainda, já se inscreve e muito obrigado também. Se você puder ajudar ainda mais o canal, considere se tornar um membro aqui abaixo na opção Seja Membro que vai me ajudar demais. Agora partiu jogar. Vamos lá, galera! Começando aqui então, o jogo já está em português, o que é maravilhoso, não é mesmo? Amo quando os jogos estão traduzidos. É a tendência, né, galera? Até porque agora a inteligência artificial faz tudo, não tem por que não traduzir os jogos, né? Mas vamos lá, a gente precisa dar um nome para o nosso zoológico. E no zoológico, além de ter bichinhos, a gente vai ter um inseto também, que é o vagalume, né? Então vai ser vagalume o nome do nosso zoológico. Vamos lá. Olá! Esse zoológico já foi um local popular para visitar e garantia proteção para inúmeras espécies de animais. Seus dias de glória ficaram para trás e agora está vazio. Você pode restaurá-lo ao seu antigo esplendor? Um parente seu deixou essa propriedade para você, e se você trabalhar duro, poderemos ver novamente visitantes e animais que precisam de um lar no zoológico? Oh, ok, tá. Bom, o jogo é em primeira pessoa aqui, galera. Tá com um visual bem bonito, desenhado. Vocês sabem que eu prefiro jogos em terceira pessoa, porque alguns me causam um pouco de náusea, vertigem. Espero que não seja o caso desse, mas eu vou contando para vocês. Aparentemente não, porque não tá muito balançando a câmera, então tá indo, tá? Então aqui a gente está fazendo o tutorial básico. A gente vai ter que usar o computador, comprar um soldador e comprar algumas barras, porque eu acho que a gente vai consertar aqui, provavelmente a cerca. Aqui, beleza. Tá. Para correr aqui, a gente corre no shift. Eu gosto de mudar as opções. Será que a gente tem aqui como configurar? Controle. Repampeamento, isso é muito bom, né? Vamos ver aqui, movimento, ok, corrida. Vamos ver se eu consigo colocar. Olha, beleza, consigo. E pessoal, olha que legal, também dá para jogar no controle. Isso é muito bom, né? Porque tem pessoas que gostam de jogar no controle, né, Edna? Então, assim, isso é muito, muito bom mesmo, porque aí todo mundo pode aproveitar da maneira que preferir, tá? Ó, gostei do visualzinho aqui. Olha as plantinhas mexendo. Muito bom, muito bem. Olha que lindo. Ai, gente. É o tipo de jogo que a gente quer ver tudo, né? E às vezes a gente não tem tempo para ver tudo. Mas vamos lá, aos pouquinhos, e dependendo do feedback de vocês, quem sabe a gente traz mais vídeos, né, sobre esse jogo. Então vamos lá. Bem velho aqui, mas eu gostei até do visual. Caraca. Vamos lá, pelo menos tem um computador. No meio de tanta velharia, tem um computador pra gente. Ok, vamos lá. Com o computador você pode fazer muitas coisas importantes no zoológico, né? A parte de administração é toda feita pelo computador hoje em dia, né? Adotar animais, comprar objetos, realizar estatística, tudo no mesmo lugar. Aqui é um tutorial sobre
o computador, depois sobre a loja, sobre a adoção de animais, tá? É, explicando um pouquinho de cada coisa. Então, pra não perder muito tempo do vídeo com isso, eu vou dar só uma olhadinha em off. Eu só queria aproveitar pra fazer um parênteses aqui pra vocês, porque assim, já nessa parte de tutorial de uso do computador, a gente consegue ver que a gente vai ter muitas informações interessantes aqui. Como, por exemplo, a gente vai ter funcionários, né, aqui na aba de funcionários. Então, a gente vai poder organizar esses funcionários bem parecido com aquele do parque, né, galera? Nossa, eu tô morrendo de vontade de rejogar aquele que a gente monta o parque, que eu até esqueci o nome dele. Mas se eu lembrar, eu vou deixar aqui pra vocês, tá? É, a gente tem também como reformar o local, né, fazer o nosso próprio design ali, né? É, a gente tem também os status do zoológico, como que tá, a gente tem como que tá os animais, tudo certinho. Então, assim, tem muita informação aqui já que a gente pode perceber sobre a mecânica do jogo. Então, tem bastante opção, eu acho que isso vai ser muito legal, tá? Ok, então a gente precisa comprar coisas, acho que na loja aqui, ó, que é um soldador, né? Então, a gente tem um orçamento, que eu tô bem em cima aqui, ó, de 45 mil. É um bom orçamento, só que as coisas aqui são bem caras também. Considere que a gente tá falando de animais, né? A gente sabe que os animais são caros. Então, o que, que a gente tem que comprar aqui é o soldador. Tá? Confirmei. Parabéns, você acabou de comprar seu primeiro item. Os itens comprados aparecerão no armazém. Você pode capturá-los apontando pra eles. Tá. Agora a gente tem que ver aonde que tá. A gente precisa comprar barras também. Então, aqui, materiais, né? Porque tem ferramentas que a gente comprou. Tem as comidas para os bichinhos, né? E tem os materiais aqui que a gente tem que comprar barras. Quantas barras a gente tem que comprar? Uma só? Vamos ver. Aproxime-se do armazém, pegue as barras. Tá, vamos lá, galera. Eu mudei, então, o botão de correr que tá mais fácil. Nosso armazém. Então, aqui seria a nossa administração, que tá bem bonito, por sinal. Curti essa casa. Ah, eu adoro quando tem esse design assim. Nossa, eu gosto muito, tá? É, tem um belo de uma pracinha aqui. Faltou só uns banquinhos. Espero que a gente consiga colocar banquinhos aqui depois, futuramente. Acho que vai ser muito bacana. E vamos aqui no nosso armazém, que é pra pegar as nossas ferramentas. Então, pegar o soldador. Os itens permitem que você execute diversas ações no jogo. Vou voltar a câmera aqui, que eu acho que é melhor. Mas lembre-se que você só pode ter um item ativo em suas mãos. Você pode armazenar facilmente outros itens no seu computador. Ok. Tá, a gente tem os slots aqui. Agora, onde que estão as barras? Aqui. Beleza. Agora a gente vai nessa portinha que eu já tinha visto com vocês. Olha o ambiente. Nossa, realmente tá bem deteriorado, né? Olha essas cercas. Caramba, galera. Eita, que eu acho que eu gostaria de trazer mais desse jogo aqui pra vocês, hein? Vamos ver, vamos conversando. Vocês vão me dando feedback, tá? Tá. É, escolha a barra de equipamento e coloque no buraco. Pressione o soldador. Pegue o soldador e aponte o cursor. Repita esse processo. Tá. Então a gente coloca aqui. Encaixei. Aí eu venho aqui com... Nossa, complexo, hein, galera? Ó, que legal. Achei complexo. Olha isso, tem um visualzinho de solda. Que bonito. Puxa, que bacana. Tem muita coisa pra fazer nesse jogo, pessoal. Não tá sendo só, tipo... Aquele outro que eu falei pra vocês, o Ticon. O Ticon, sei lá. Ele era mais assim, mais direto, né? Aqui você tá primeiro indo reformando o zoológico pra depois ter os bichinhos. Olha, abrimos aqui então. Olha que legal. O recinto savana, tá? Acho que foi liberado aqui pra gente, ó. Savana ensolarada. É uma área, né, disponível pra gente poder colocar os bichinhos. Então tá. Agora vamos dar... Olha só que legal, gente. Caramba. Aqui tem lama, ó. Caramba, que legal. Aqui, água. Será que eu consigo soltar água? Enche o bebedouro com água. Caramba, que comida. Apenas pellet, tá. Então aqui a gente pode adotar nossos primeiros animaizinhos. Vamos ver. Eu fecho isso daqui. Oh, legal, ó, verdinho. Tá, vamos lá.
Adote animais na aba Adoção de Animais. Aproxime-se da jaula com a ajuda e libere o animal. A gente precisa dar um nome. Aproxime-se do painel de informações e verifique as necessidades dos animais. Vamos lá. Então aqui, já liberou aqui para adotar animais, tá? Nosso orçamento é de 43.200, ok? A gente pode adotar, então, rinocerontes aqui, pelo que eu tô vendo, pra savana, tá? Aqui a gente tem, então, informações sobre questão de valor. Parece que a fêmea é mais cara que o macho, se bem que esse macho aqui tá o mesmo preço, tá? Esse aqui tá o mais caro. Vamos lá, a gente tem algumas opções. Rinocerontes brancos, tá? Entre fêmea e entre macho. Talvez seria importante a gente adotar os dois, mas vamos com calma, tá? Aqui tem o tipo de comida que eles comem. Tem o tempo que a gente pode fazer essa compra, né? E temos também a idade do animal. Acho que se a gente pegar um animal muito idoso, a gente vai perder ele mais fácil. Então a gente tem que pegar um animal mais novo, tá? E tem informações sobre eles também, ó. Essa aqui foi trazida da África do Sul depois que sua mãe foi vítima de caça furtiva. É um tanto arisca e desconfiada, mas com um pouco de atenção e carinho será uma excelente habitante. Vamos ver essa que eu tô querendo aqui, ó. Essa fêmea de rinoceronte adapta muito facilmente às novas condições. Já esteve em 3 zoológicos, tadinha, em diferentes partes do mundo. Infelizmente, terá que mudar de casa novamente. O animal não causa problemas, é muito valorizado pelos visitantes do zoológico. Vou pegar ela. Gostei. Divirta-se descobrindo os recantos escondidos habitats. O macho. Energético. Gosta de estar ao ar livre, dormir nas tardes quentes e brincar com diversos acessórios. Vamos pegar essa fêmea aqui. Vamos adotar ela. Assim, né, galera? Aquele adotar por um custo, né? De 5.900. Ah, legal. Legal isso aqui, hein, galera? Olha só. É grande. Nossa, como é grande isso aqui. Então, a gente agora tem uma visão do mapa do zoológico. Aqui, então, tá a administração, ó. Vocês estão vendo nesse prédio aqui que quase não dá pra enxergar. Aqui tá o nosso armazém. E aí a gente começa a liberar áreas, né, ó. Covil de floresta. Aqui, floresta oculta. Eu tô bem em cima, tá? Aqui, planalto de grama. Tudo precisando de renovação, vocês estão vendo, ó. E a quantidade de habitantes que comporta, ó, tá? Esconderijo da selva, reserva antiga, vale das estepes, refúgio no deserto. Então, tudo vai mudando os habitats, isso é muito legal. Clareira selvagem, oásis distante e aqui, pastagem silenciosa. Mas a gente só tem liberado esse lugar. E olha só as informações sobre ele, né? Então aqui a savana ensolarada, um tamanho médio. A gente pode ter 3 habitantes no máximo, então a gente tem 0 de 3, mas agora a gente vai ter 1. E o que, que pode ser colocado aqui? O rinoceronte branco, a gazela, avestruz, hipopótamo, elefante, quero! Búfalo, camelo, dromedário e fenéque, que eu não sei o que é. Não tem animais ainda, porém, ó, requer limpeza. Eu vi lá que tava bem sujo, talvez a gente passe por isso tudo aqui. Então vamos lá. Tem certeza que deseja adotar animal para o recinto? O custo dele é esse. Foi entregue e espera na gaiola antes de entrar no recinto. Ok, galera. Então aqui a gente já adotou. Agora a gente tem que ir lá para a jaula. Nossa, é tão estranho falar jaula, né? Mas enfim, é o que é. Ah, ele fica aqui na porta. Aí a gente vai liberar o animal. Ai, a gente precisa dar um nome! Caramba! Ó, galera, não sei se eu vou continuar fazendo mais vídeos desse jogo, tá? Vai depender do feedback de vocês, então deixa like, compartilha com o pessoal, comenta aqui o que vocês querem, mas dê seu feedback pra mim. E aí, se vocês quiserem o nome de vocês no animalzinho, comenta aí também, porque a gente continuando, aí eu já vou direcionando o nome de vocês, tá? Pra esse primeiro rinoceronte que a gente acabou de soltar, que já tá andando por ali, eu vou colocar o nome da Mãozinha. Por vários motivos, né? Pra uma homenagem da Mãozinha, que foi o primeiro membro aqui do canal, tá com a gente até hoje. E também porque bem no dia do lançamento desse jogo foi aniversário da Mãozinha. Então é mais uma forma de homenageá-la, tá?
Então, vou colocar aqui. Aplicar feliz aniversário novamente pra Munzinha, né? Mas é isso aí, galera. É, parabéns, Munzinha acaba de se tornar o primeiro residente do seu zoológico. Lembre-se de cuidar bem dele, pois animais abandonados podem ser tirados de você. Eita! Lembre-se também de fechar os portões do recinto, é óbvio, pois os animais se sentem desconfortáveis com o recinto aberto, ou eles podem fugir. Tá, vamos fechar aqui, ó. Fecha. Verifique as necessidades dos animais, que aqui acho que é um painel de informações, né, ó. Aproxime-se ao lado do bebedouro e despeje água fora. A gente já fez isso, mas a gente faz de novo. Aqui então, pessoal, já marca, assim como foi naqueles de adotar cachorrinho e tudo mais, né? Mostra como que tá o nosso bichinho. Então, não tá com fome ainda, mas tá querendo brincar, tá querendo descansar, tá querendo companhia. Aqui, a quantidade de água que bebe, a temperatura ideal, tem várias informações aqui. Gosta de estar com outras pessoas, gosta de brincar. Então, tem muitas informações aqui sobre a Munzinha. Vamos abrir aqui, vamos fechar aqui. Nossa, tá bem sujo, né, Munzinha? Relaxa que a gente vai dar um jeito. Ai, que linda! Mais informações, pressione E, que é aquele próprio item, né, que a gente, aquela plaquinha que a gente viu. Aqui a gente vai colocar água pra Munzinha de novo. Vamos lá. Enchemos. Mas a gente já colocou, por que que não tá indo? Ok, eu vou ter que descobrir o que que tá acontecendo aqui, pessoal. Oi, Munzinha. Não posso brincar com a Munzinha, mas será que bugou? Será que eu tenho que segurar? Ah, eu tenho que segurar, pessoal. Oh, meu pai. Eu sempre tendo problemas com água, não é mesmo? Sempre tendo problemas. Mas, ó, pelo menos agora tem água pra Munzinha. É, vamos comprar comida agora. Pegar a comida e alimentar ela. Já poderia ter feito isso, né? Mas tudo bem. Vamos lá. Vamos seguir o tutorial, que é pra isso, né, galera? O tutorial é pra gente aprender aos pouquinhos e não se embananar. Com isso, liberou mais abas aqui, né? Manejo de animais, que a gente pode... Ó, o jogo salva automaticamente. A gente pode liberar aqui as informações, ó. Savana ensolarada, olha que bom. Tem todas as informações aqui. Quando a gente tiver muitos animais, né? O que que vai acontecer? Vai ficar difícil, às vezes, da gente ir diretamente no local. A gente vai nos que tiver mais precisando, né? E aí, a gente tem aqui a informação de todos eles de acordo com o local que eles estão, né? De acordo com o ambiente, né? Que eu acabei de falar o nome deles, mas enfim. De acordo com o local que eles estiverem, tá? Então, a gente consegue ir avaliando e dando uma atenção. Gerenciar animais, olha só, abre o mapa de novo, isso é muito legal. E... vamos comprar aqui, ó, a gente tem enciclopédia pra ver sobre o animal, isso é muito legal. Olha só, tem todas as informações que a gente precisa, tem as questões de necessidades deles, poxa, que legal. Vamos ler sobre esse rinoceronte aqui, porque eu também quero saber mais sobre ele, porque não conheço sobre o rinoceronte branco. O rinoceronte branco, que aqui tem o nome científico dele, né? É um impressionante mamífero terrestre do sul e centro da África. Tem como característica a cabeça larga e o focinho achatado, o que lhe permite comer a vegetação de arbustos baixos e grama. Duas subespécies pertencem a essa espécie. Uma delas, o rinoceronte branco do sul, presente na região da África Austral. A outra subespécie, o rinoceronte branco do norte, entrou em extinção em 2018 devido à caça furtiva e à urbanização. Os rinocerontes brancos são herbívoros, alimentando-se principalmente de plantas baixas como grama, arbustos e folhas. A sua boca larga permite-lhe separar e arrancar a vegetação do solo devido ao seu tamanho e necessidades dietéticas. O rinoceronte branco deve consumir grandes quantidades de alimento todos os dias. As necessidades dele aqui é um tamanho de grupo de 1 a 4, que ele fica bem... Tamanho do grupo masculino tem que ser no máximo 2 e pode ter até 4 femininos. Então, o bioma, que eu tinha esquecido o nome, né? A savana. E ele precisa de um habitat pequeno, não muito grande. E precisa de lama também, isso é legal. Aí aqui a dieta, pellet, vegetais e fruta. E aqui uns acessórios que a gente pode pôr pra eles se divertirem. Que é um brinquedo, esse aqui, um arranhador, tá? Então, isso é muito legal. Aqui são notificações...
que a gente pode ver, né? Que o último foi a entrega do rinoceronte. E aqui a gente vai comprar então agora comida. E na verdade acho que eu preciso comprar só esse pellet aqui primeiro, que é o que tá liberado, né? Por 100. Aí ele vai pro armazém também, né, pessoal? Então a gente tem que ir lá pegar manual, né? As coisas não brotam simplesmente. Olha, uma comida premium. Aí agora a gente vem aqui lá no recinto da Munzinha. Abre aqui. Ai, tão gostosinho, gente. Relaxante, gostei. Sempre joguinhos relaxantes, né? E aí a gente vai colocar aqui, ó. Segura o mouse. Até encher. Beleza. O comedouro tá cheio. Ainda sobrou uma metade aqui da comida, né? Como vocês podem ver aqui no inventário aqui, ó. Eu posso também pôr aqui pra cá. Vou tirar esse e vou pôr aqui no inventário. Você acabou de colocar seu primeiro item na mochila, tá? Quando você pega um item e não há espaço no inventário, ele vai pra mochila. Você pode mover itens entre mochila e equipamento. Arrastar e soltar. Ou mover rápido, usando o botão direito, tá? É, ok. Mover rápido seria assim, ó. Tá vendo? Ok, beleza. É, tá, agora a gente vai limpar o ambiente, tá precisando mesmo, né? Lá vamos nós comprar um lavador de alta pressão pra gente poder lavar isso aqui, que tá uma sujeirada, tá uma caquinha pura. E eu quero deixar um ambiente limpinho pra Munzinha. Então a gente vem aqui na loja de novo, vem em ferramentas. Lavador de alta pressão, 1.200. A gente tá com 37, agora vai gastar mais, né? Agora ficamos com 35.996. Vamos pegar lá o limpador no armazém. Aqui por enquanto, galera, não sei se é porque é tutorial, mas não tá passando o horário do dia, mas eu imagino que devo passar, né? Imagino que sim. Em algum momento vai passar. É, e agora a gente vai aqui na eita, nossa. É, a gente vai nas pedras agora e vai limpar. Tá feio. Oh, de musgo puro. Agora a gente tá vendo uma pedra. Tá? Direcione o cursor com a lavadora de alta pressão. Pressione Q para destacar lugares sujos. Ó. Ó lá, ó. Só que ali também... É, também parecia estar sujo, mas tudo bem. Vamos limpar. Ai, que satisfatório, gente. É muito satisfatório. Aqui é grama, então não dá. Nossa, olha que legal. Deixa bem limpinho, Val, porque a Munzinha merece o melhor. Aí. Nossa, olha só, gente. Aqui vai contando 12%. 14%. Olha só, tem que limpar tudo isso aqui. Povo, socorro! Aí, 100%, conseguimos. Tá, com controle deslizante, abra o zoológico na guia estatística do computador, aguarde as primeiras opiniões, tá? Deixa eu guardar isso aqui no inventário, né, Munzinha? Eita, vamos ver agora as estatísticas, mas eu não tô nem vendo aqui pessoas, eu espero, né, que tenha depois pessoas visitando aqui o local. Seria legal a gente ver pessoas andando, é claro que eu acho que vai pesar mais o jogo, né? Mas seria muito bom ver visitantes, né? Igual nos ulti como tem. Eu queria que tivesse visitantes aqui. Então agora a gente tem que ver aqui no status do zoológico. Aí sim, galera, vejam só. Agora sim, tá? Então a gente tem aqui os dias que se passaram, então eu acredito que vai funcionar mais ou menos igual é naqueles joguinhos do mercado, de roupa. Enquanto tá fechado, o tempo não passa. E aí depois que você abre, o tempo vai passando. Então a reputação aqui tá bem ruim ainda, tá? É, tem um recinto só, a infraestrutura tá ruim. É, o tanto que eu já gastei aqui de despesa, ó, tá vendo?
tem aqui uma informação, isso é muito legal, do nosso fluxo de caixa. Nossa avaliação é de 1,5 estrelas, porque aqui tá reparado, tem um animal. Por enquanto não tem informações de visitantes, tá? A aparência do recinto não tem decoração nenhuma, seria legal colocar, mas tudo bem. E a população ainda é baixa, porque a gente pode ter até 3 aqui. Olha que bacana, gente. E aqui, então, a gente pode abrir. Você ganhou um troféu, confira no seu escritório. Você acabou de abrir o zoológico, os primeiros visitantes estão começando a aparecer e expressar suas opiniões. Fique de olho no que as pessoas estão falando para garantir uma melhor reputação do seu zoológico e, consequentemente, maiores lucros. O dinheiro dos ingressos é a sua principal fonte de renda. Quanto mais animais você tiver, maior será o preço do ingresso. Porém, parece que a gente não pode colocar o preço do ingresso aqui, né, pessoal? Aguarde as primeiras opiniões. Vamos ver como é que vai ser. Vamos ver. Eu quero ver pessoas andando aqui, pessoal. Só que ainda não tem tempo passando. Bom, galera, ó. Infelizmente, assim, não dá pra gente ver... Ah, lá as pessoas lá no fundo. Ai, vocês viram lá no fundo, lá, galera, ó. Ó, as pessoas aqui, os visitantes. Eu achei que... Eu ia falar pra vocês que não dava pra ver os visitantes, mas dá pra ver sim. Olha eles aqui. Que legal! Nossa, aqui tá precisando arrumar, ó. Tá vendo que deplorável, realmente tá feio. Aqui tá falando pra não dar alimentos pros bichinhos, né? Pra não jogar lixo. E eles estão vendo aqui, ó. Olha lá. Tá vendo que eles estão reclamando, ó, de informações? Você tá certo, moço. Olha, que personagem interessante. Não vou tirar sua razão, não, viu? E aqui, então, eles passam pra ver os animais. Gente, mas eu sou tão baixinha assim que eu não consigo nem ver aqui. Então, eles podem ver aqui por fora. Não tá dando pra ver nada. Ah lá, o bichinho querendo brincar, vocês estão vendo? Legal, legal, ó, os visitantes, então, passeando. Isso é muito bom. A gente tem informações do computador sobre a quantidade de visitantes que veio, o tempo que tá aberto, o recinto e também o nosso ganho, tá? Verifique a primeira opinião do visitante em janela detalhada do recinto. Vamos ver. Ó, aqui então, galera, a gente tem a quantidade de visitantes, o preço dos ingressos, tá? O tempo que tá aberto, a quantidade de dias, ok? Naquele mesmo local aqui. Opinião dos visitantes. Ama. Os rinocerontes têm seu recinto vazio. Eles precisam de mais decoração. Eu concordo, Ana. Eu queria pôr decoração aqui, mas eu tô esperando o tutorial me direcionar pra depois eu não me embananar, não é mesmo? Mas eu concordo totalmente com a Ana. Isso que é um tipo de opinião válida, né? Que é aquela crítica construtiva, muito bem-vinda, né? E que a gente pode atender, obviamente. Tem umas críticas que eu vou contar pra vocês, né? Em todas as áreas... de vivência com o público, né? É assim, tem umas críticas que é só pra empurrinhar o saco da gente. Mas essa aqui é uma crítica muito construtiva pra melhoria. Agora, vamos ver. Vá pro recinto e coloque as decorações nas instalações. Acontece que eu achei que eu teria que comprar. E, na verdade, vamos ver como é que funciona aqui, né? Provavelmente eu vou comprar, mas diretamente no lugar. Ah, lá, modo de decoração. Selecione uma decoração e coloque no recinto. As decorações têm um impacto positivo nos animais, óbvio, e na avaliação geral dos recintos. Um recinto bem projetado deixa os animais e visitantes mais felizes. Concordo, vamos lá. Então aqui, modo V. Eita, aqui tem coisa, hein? E claro que tem que comprar, né, povo? Claro. Então vamos lá. Você pode comprar objetos, colocá-los no recinto. Aí a gente tem aqui como é que eu posso dizer pra vocês? Um tutorialzinho explicando, que eu vou ler aqui em off pra não ficar muito cansativo pra vocês. Mas se vocês quiserem ler também, dá uma pausinha aí. Vamos lá então, pessoal. Aqui eu posso comprar palha, ó. Tá, entenderam? Aqui o objeto seguinte, o E, arranhador, eu sei que é bom colocar. Ah, isso aqui é muito bom, ó. Eu vou pôr esse arranhador aqui no meio, ó. Aqui não posso pôr porque ficou vermelho. Esse arranhador eu lembro que era bom comprar, tá? Vamos ver, o que mais? Ai, arranhador, pera lá, acho que eu comprei arranhador... Não, comprei arranhador certo. É arranhador de chifre. Aí falava também
Pra esse brinquedo aqui é muito bom. Eu vou querer comprar ele. Vamos colocar ele aqui assim, ó. Tô gastando talvez mais do que deveria, né? Ó, então aqui tem todos. Aqui tem os brinquedos. Aqui tem complementos. Aqui tem cama e abrigo, comida e água, né? Então a gente pode pôr palha aqui, ó. Só tem palha. Aqui tem o guarda-sol. Por enquanto vamos com calma pra não gastar todo o nosso dinheiro. Vocês estão vendo ali embaixo, ó, cobertura, mais um tipo de cobertura, cobertura, poste pra arranhar, um chuveiro, que é legal, eles gostam também. E aqui os brinquedos, né, ó, eu coloquei esse daqui com uma bolinha, é, mas tem outros tipos. Esse bolos aqui também, eu lembro que eles gostavam, então eu vou colocar esse bolos aqui, ó, nesse canto. Não, pera lá, vou ter que pôr aqui, ó. Pronto, que é baratinho. Eu lembro que eles gostavam, né? Que tava nas informações do animal. Então, galera, bom, legal isso daqui. Bem que eu podia brincar com ele também. A gente pode mover também o item se a gente quiser. É, mas eu não lembro exatamente. Ah, sim. Opa, aqui eu comprei, hein? Não. A gente pode mover o item. É, só não sei exatamente como, mas fala que aqui a gente pode mover o item também depois, tá? Ah, que bonitinha. Como é que tá a mãozinha? Como é que tá a mãozinha? Ó lá, ó. Só tá precisando de companhia, galera. Mas melhorou bastante. A felicidade dela tá 83%. E melhorou bem os status dela, hein? Ficou muito ótimo. Que bom isso daqui, hein? Vamos lá ver a opinião aqui no computador. Daí a gente, dependendo, a gente já conclui aqui, né, a nossa etapa. Vamos ver aqui. Opinião. Mais uma opinião do André. O segundo recinto tem abrigos péssimos. Espero que nenhum animal seja obrigado a viver nessas condições. Relaxa, André, relaxa. Essa aqui é aquela crítica que não é construtiva, que vem assim numa hora que é desnecessário. Sabe aquela pessoa que é inconveniente? Por quê? Porque ela está começando ainda. Então, eu sei que tem um monte de coisa para fazer, não só no recinto, mas também, né, nesses biomas, mas também no externo ali, que o certo é a gente comprar ali uma furadeira e consertando os ambientes, né? Precisamos fazer isso também. Então, assim, não é a melhor hora desse tipo de crítica, mas tudo bem. Tudo bem, a gente compreende, né? Porque não deixa de ser... Nesse caso aqui, não deixa de ser uma verdade, mas tudo a seu tempo. Então, vamos com calma, tá? Bom, a gente ganhou aqui uma quantidade de valor, tá vendo? É, deixa eu ver se aqui aparece funcionários, inovações. Seria legal se aqui aparecesse quanto que a gente tá... É, embaixo da minha webcam, gente, de tempo em tempo, aparece quanto que a gente ganhou nos últimos tantos minutos, né? Aqui são 19 visitantes no total, a 94 a hora, né? 94 o ingresso, no caso, tá? É, e aqui, então, vamos ver. É, agora a gente tem que começar, de fato, a consertar as coisas, né? Então a gente tem que comprar um martelo, uma pá. Vamos lá, rapidinho aqui. Um martelo, uma pá. Certo? Agora a gente tem que ir consertar a cabana. Isso aqui, é, eu acho que é de acordo com o feedback que a gente recebeu do André. Vamos pegar aqui, André, o martelo. Cadê a pá? Onde é que tá a pá? Aqui, ó. A pá com lixinho. Agora a gente vai na velha cabana. Ah lá, o pessoal andando, muito legal. A velha cabana é dentro aqui. Ah, é uma nova área aqui, hein, galera? Ó, covil da floresta, é pra gente liberar uma nova área aqui. Então, o que que a gente tem que fazer? Enquanto segura o martelo, é, enche a barra de força pra balançar o martelo e destruir o objeto. A gente, na verdade, vai quebrar essa cabana aqui, hein, povo? Ó, segura. Ei! Oh, como é satisfatório quebrar as coisas! Legal, vamos lá, destrói. Ei! Tá vendo, André? Vai com calma que tudo a seu tempo. E aqui a gente vai resolver aqui pra deixar as coisas bonitonas, tá? Use o martelo pra destruir a parede decolorativa. Qual que é, gente, essa parede decolorativa? Bom, não sei.
Vamos pegar aqui a pá. Limpar, ó. Ah, tem que literalmente passar por cima aqui, ó. Legal. Eu não sei se eu consegui destruir a parede aqui. Tá indo. Mais aqui. Ih, a bolsa tá cheia. O que que eu faço com a bolsa, povo? O que que eu faço com essa bolsa aqui? Vou jogar aqui, será? Sim. Ah! Jogo na caçamba, gente. Complexo, hein? Muito complexo, muito bem. Olha lá. Limpa os detritos. Tá, só cabe dois aqui, né? Vamos quebrar aqui agora essa parede aqui, que também não tá legal. É uma parede decorativa, na verdade, né? Enquanto segura a pá, tá? Aqui pra gente limpar, papá. Vamos fazer aqui. Ok. Tá cheio, vamos jogar aqui. Esvaziar o lixo. Agora a gente pega mais esse daqui. O jogo é legalzinho, hein, galera? Bem complexo, com bastante coisa pra fazer. Com certeza a gente vai ter que ter um funcionário da limpeza, vai ter que ter, né, acho que zelador que fala. Vamos ter que ter um monte de funcionário pra ajudar nas tarefas com o passar do tempo, né, ó. Aí, beleza. Agora a gente tem uma nova opinião pra gente conferir, né? E provavelmente em breve a gente vai conseguir aqui. Ó, a gente pode fechar. Ó, fechamos a porta aqui. E aqui tem outra porta. Aqui tem outra porta. É dois portões aqui, hein? Caramba! Por enquanto sem bichinhos. Vamos ver se esse pessoal melhorou a opinião deles aqui. Isso é importante, né? A gente ter feedback positivo também. Será que vai acontecer? Vamos ver. Ó, então nós estamos há 13 minutos aberto. E vamos ver. O João. O quadro de informações ao lado do recinto do rinoceronte parece que está prestes a cair. Ele é segurado por apenas um parafuso. Isso é verdade, né? Ó, ganhamos 1.034 nos últimos 5 minutos. Ok? Agora, galera, vamos fazer aquilo que a gente queria. Comprar a furadeira. Que agora liberou. E acho que eu vou ter que comprar também. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa. Não, só pegar e repor a placa. Aquela placa feiosa lá que a gente viu juntos. Agora a gente vai deixar bonitinho, né, povo? Porque tá feio demais. Aquela placa tudo caindo aos pedaços, né? Que a gente já viu ali fora. Então vamos lá. Aqui a gente abre. Oi, mãozinha! Fecha. E aqui a gente vai consertar. Olha, aqui tem que consertar também. Aqui, essa placa horrorosa. Vamos fixar aqui. Tá, a gente firmou. Agora a gente tem que ir um por um, ó. Errei. São três vezes que a gente faz. Aqui é skill check, né? Bom trabalho. Obrigada de nada. Aí aqui, eita, três vezes também. Tô ficando craque, galera. Ficando craque pra caramba aqui na missão, né? Aí, agora o último. Boa. Pessoal, deixa o feedback de vocês. O que que vocês acharam do joguinho? Curtiram? Então comentem comigo aqui. Deixa sua sugestão, me fala o que que vocês acharam. Se você gostou também, coloca na lista de desejos de vocês. É um jogo que foi lançado agora recentemente. Então, ele quando foi lançado, não sei se agora ainda está em promoção, mas eu lembro que teve uma promoção aí de lançamento. Mas vocês podem deixar na lista de desejos e ir acompanhando, que serão notificados, né, pela Steam. E olha, gostei muito. Aí vocês me digam o que que vocês acharam, se vocês querem que a gente continue, tá? Não é nada certeza, mas aí dependendo do feedback como for, a gente vê essa possibilidade, tá bom? De qualquer forma, eu adorei o jogo, me diverti bastante, quase não fiquei com vontade de parar, na verdade, eu queria continuar fazendo as tarefas e atividades e aumentando aqui, ter vários bichinhos, isso
é simplesmente fantástico a gente poder ir conhecendo mais os animais, interagindo mais. Eu adoro o zoológico. Então, muito obrigada você que assistiu até aqui. Obrigada pelo seu like, que é muito bem-vindo, necessário. Então, obrigada de coração, tá? A gente se vê, então, no próximo vídeo. Um beijo a todos. Eu fui!